Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, tá? Que foi o vídeo anterior, pra quem assistiu aí, pra quem curtiu, certo? Os bichos voando aqui, vai ser duro, hein? Eles vão entrando no ouvido, né? Legal. Bom pessoal, seria bom fazer a abertura aqui andando, cara, porque não dá não, hein? Cara, são muitos bichos, é difícil. Eu preciso dar uma explicação pra vocês aqui em relação ao local, certo? Eu vou dar uma explicação mais ou menos assim. Eu vou virar pra lá a lanterna. Assim eles ficam voando ali. Eu acredito que talvez vocês devem estar me vendo um pouco escuro aí, mas pelo menos estão vendo. Bom, é o seguinte, pessoal. Aqui no local, certo? Havia dois proprietários aqui no lugar. Aonde eu tinha autorização de estar gravando aqui no local, certo? Eu sempre gravei aqui com a autorização de um dos proprietários que acabou falecendo, certo? Que aliás, muitas vezes ele morava ali, ó, naquela casa. Que muitas vezes ele ficava até naquele pilar lá, certo? Lá naquele pilar, assistindo a minha filmagem aqui. Só que ele veio a falecer, tá? Tem um tempo. E o outro proprietário, que é o irmão, certo? Eu acabei conversando com ele hoje. Ele também me autorizou de estar gravando aqui, mas infelizmente, pessoal, como eu disse para vocês que ia pedir autorização pro proprietário, que realmente eu vim aqui no período da tarde conversar com ele, ele me disse que ali na casa ele não quer que grava, certo? Ali ele não quer que grava, ok? Bom, enfim, pessoal, eu respeito isso, claro, né? Bom, deixa eu só finalizar aqui, eu continuo conversando com vocês. E também nós entramos aqui, certo? Eu ia estar entrando agora, pessoal. E nós entramos aqui na casa. Eu ergui ali a mesa, tentei arrumar, acabei machucando a mão aqui. Algumas coisas que aconteceram aí, nós tentamos dar uma arrumada aí, certo? E é isso, é o que eu queria deixar bem claro para vocês aqui, certo? Que eu disse que ia pegar a autorização para gravar lá na casa. E lá ele disse que não quer que grava lá na casa, certo? Ok. Mas ele me deu autorização de estar gravando aqui no local, certo? Vamos aí com mais uma Memória Sobrenatural. Cara, quantos bichos estão vindo. Outra coisa que eu queria deixar bem claro para vocês, pessoal, tá? Bem claro não, que eu queria explicar. Cara, ontem, fiz a filmagem ontem aqui, estou de novo aqui, certo? Aquela chuva foi muito forte, os relâmpagos. Eu tive que fazer encerrar ali. O raio veio estourar ali, cara. Virou dia aqui. Cê é louco. Foi espetacular, né? E as coisas que aconteceram aqui também. Então hoje é mais pra tá explicando isso pra vocês. É óbvio que eu vou estar entrando aqui, certo? Mas vou estar deixando uma imagem agora pra vocês aí do que aconteceu ontem aqui nesse local. E eu vou cair pra dentro agora. Aqui, cara. Opa. Cara, é na janela, cara. Olha isso, cara, na janela, cara. Olha ele mexendo. Cara, impressionante, cara. Pessoal, dá uma olhada nisso, cara!
Ai, cara, olha isso, mano. Cara, você é louco, pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Ai, minha nossa. Cara, tô meio cismado de fazer a filmagem aqui, pessoal. Porque tá chovendo. E tudo isso úmido não é legal pra essa casa vir abaixo, cara. Não é legal, certo? Cara, é impressionante as coisas que eu já filmei aqui. Opa. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Olha o relâmpago, cara. Dá uma olhada nisso. Olha aquilo, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Vocês viram o jeito que virou a cadeira? Vocês viram o jeito que virou a cadeira, cara. Impressionante, pessoal. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Olha o relâmpago, cara. Dá uma olhada nisso. Você é louco! Autorização com o proprietário. Ele me autoriza de gravar ali, mas aqui ele não me autorizou. Cara, você é louco! Não tá legal, como você está vendo aí, cara. Estourando o raio aqui em cima. É, eu tive que fazer encerrar ali. O raio veio estourar ali, cara. Virou dia aqui. Você é louco, foi espetacular, né? E as coisas que aconteceram aqui também. Então hoje é mais pra tá explicando isso pra vocês. É óbvio que eu vou estar entrando aqui, certo? Mas vou estar deixando uma imagem agora pra vocês aí do que aconteceu ontem aqui nesse local. E eu vou cair pra dentro agora. Bom, eu peço licença aqui do local. Então, vou mexer nessa mesa aqui, pessoal. Tá até um pouco diferente aí, não sei. Mas acabei machucando a mão. Ele falou, larga assim mesmo, deixa de que tá aí. Cara, essa janela aqui, ó. Ela chegou a voar até a maçaneta dela, cara. Foi impressionante. E aqui é meio precário, né? Igual eu tava explicando ontem pra vocês na filmagem, pessoal. Como é que tá isso aqui, ó. Tem muito cupim. Isso aqui é perigoso vir abaixo, sim, né? É, ainda mais com o tempo de chuva que tava ontem, cara. Então não foi legal. Foi complicado, tá? Aqui é um lugar onde tem muito escorpião aqui, tá, pessoal?
começar a mexer nisso aqui, sai escorpião de todo lado aí. Cara, olha o jeito dessa telha, cara. Vai cair na cabeça, é rapidinho. O cheiro aqui também é diferente, até porque a chuva de ontem deixou úmido aqui, ó. Parece uma cruz ali, né? Como se fosse, o jeito que ficou, né? Posicionado. Você é louco. Cara, vou ser sincero, me dá arrepio de estar aqui dentro, pessoal. Tá? Porque é uma casa antiga. E passar o que eu já passei aqui, cara, nas filmagens. Existe algo aqui que está me ouvindo nesse momento e já sente a minha presença, que possa estar entrando em comunicação nesse momento? É como eu falo para vocês, pessoal, às vezes a certo dia, talvez a hora, o horário certo de estar gravando, muitas vezes vem até o local. Eu já tenho muitas filmagens, cara, que eu vou até o lugar, não acontece nada e eu não posto essas filmagens, certo? E é uma coisa que eu não consigo dar uma explicação, o porquê, como e porquê, certo? Muitas vezes acontece as coisas nos lugares e eu faço retorno. Foram mais de um, são vários lugares que eu já fiz retorno e nada aconteceu, pessoal. Se comunique comigo aqui o que há aqui no local. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Se comunique comigo, eu peço. Posso dizer para vocês que nesse momento tá uma temperatura diferenciada aqui, sim, tá? Mas possa ser que eu vá ter que levar muito mais tempo aqui no local para obter algo para vocês. Ou talvez nada. Opa, escuta. Eu escutei algo, hein? Eu escutei alguma coisa. Opa. É isso. Se comunique comigo aqui. Eu falo pra vocês, cara. Impressionante. Escuta. Olha isso. Olha isso. E olha aqui, ó.
porquê da vossa presença aqui no local? Rapaz! Ai, minha nossa! Olha isso! Olha isso! Cara, e parece... Eu tô escutando não só... Vocês estão vendo? Opa! Cara, eu vi algo passar aqui, cara. Eu não sei se foi um morcego ou algo do tipo. Ah, é, lá. Eu tinha visto passar, cara. Achei que era um vulto. Mas tá tendo barulhos e algo estralando ao redor, pessoal. Não sei se são os cachorros daqui. Opa! Ai, tô olhando isso, pessoal. Olha isso, cara. Eu tava olhando pro lado aqui, eu não vi, cara. Eu tava com a câmera na direção aqui, ó. Eu tava olhando pro lado aqui, pro chão aqui, pessoal. E essa janela arrebentou, cara, de novo, cara. Ela abriu aqui, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Olha a porta. Olha isso. Cara, você é louco. É impressionante, não é? Cara, é energia aqui do local. Opa. Tá no telhado. Tá no telhado. Olha isso, cara. Tá tremendo tudo. Cara, tá tremendo o telhado, cara. Vocês veem pelo fio balançando aqui, ó. Opa. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Minha nossa! Você é louco? Eu sei que vó sabe da minha presença aqui. Olha isso, pessoal! Cara, olha isso, cara! Impressionante, pessoal! Impressionante, pessoal. Cara, você é louco? Opa. Olha isso. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Oi. É isso, pessoal, tá feito. Até a próxima. Olha, mexendo. Cara, é impressionante, não é? Cara, você é louco. Eu vou estar fazendo um retorno aqui, com certeza. Até a próxima. Outra coisa que eu queria explicar pra vocês, pessoal. Aqui ao lado,
Tem também ali, ó, um lugar pra tá indo, onde eu vou tá fazendo o retorno aqui e indo até esse local, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ah, cê é louco?